Olá, segue o nosso novo produto aqui, ó. Tá instalado aqui, né? É uma antena aqui dual band, tá? Ela tem do topo aqui até o final aqui, ó. Até aqui, 45 centímetros, né? Que é a parte radiante. E mais 45 centímetros aqui, que é a parte do terra aqui, tá bom, gente? É uma antena que suporta aqui 200 watts, é dual band, tá? E serve aí pra melhorar a cobertura do seu HT aí, Biofing, Iaizo, Kenwood, Motorola, Icon, né? Fairtex e outras marcas aí, Height, tá bom? É um produto feito assim pra durar, tá? De alta qualidade, ó. Esse aqui é o Master que não acompanha, mas acompanha aqui o kit aqui, a antena, ó. As duas braçadeiras pra fixar num cano aqui de 3 quartos. Uma base aqui de alumínio, né? Feito pra durar mesmo, ó. Essas duas hastes que prende a antena. Vai uma vareta aqui de aço banhada cobre, tá? Essa parte aqui que aparece também aqui, ó, é de alumínio, feito para durar, tá, ó. Aqui, ó, o conector é UHF, tá? Suporta 200 watts. E a sacada dessa antena aqui, ó, que vem aqui a chuva, né? Ela passa aqui por fora, né? E o conector fica aqui dentro. Então, ele não há necessidade de muita isolação, tá? Porque não vai chuva. E é isso aí, ó. Alta qualidade, tá? Suporta aí 200 watts dual band. Então, você que tem um HTzinho aí, um HT aí, quer melhorar a cobertura, com certeza ele vai passar dos 4 km aí de cobertura, tá? Desde que instalado uma parte alta, uns 5 metros aí. E nós vendemos também com cabo, né? Esse kit aqui com cabo de 5,5 metros, ou se desejar com outros tamanhos. Basta informar aí na hora da compra, tá bom, gente? Um abraço a todos aí, espero que tenha gostado do vídeo, tá? Um produto de alta qualidade, inscreva-se no nosso canal, tem sempre novidades aí, tá? Sobre a linha de rádio comunicação e telecomunicações. Um abraço aí e até a próxima aí, tá bom? Um produto nacional aqui. Vai com nota fiscal também, hein, gente? E garantir suporte aí, se caso desejar alguma coisa aí, alguma dificuldade, tá bom? Podemos ajudar. Inscreva-se no nosso canal e dê um like se gostou aí. E acompanhe as novidades aí para a linha de radiocomunicação e telecomunicações. Um abraço a todos aí. Até a próxima aí.